Pessoal, a gente vai começar de novo. Peço desculpas. Eu tinha colocado essa arruela aqui para aumentar o peso do martelo e ela começou a enroscar e não estava conseguindo armar, tá? Retirei a arruela, a gente vai começar. Tá com 2800 PSI ou exatamente aproximadamente 190 bar. Agora vai embora. Agora ficou fácil de armar, tava difícil. Tá difícil mesmo. Vamos lá. Deu quanto? 62 joules. Aqui nós vamos achar o ponto doce, tá? Já tá aumentando. R$189,00 já tá aumentando, né? O valvo já tá abrindo mais. Olha lá, 125 tá com 2200 PSI. Opa, 155 joules, já deu uma pressão maior. Você viu tanto tiro subiu lá? Mas não sei se é isso, não. Vamos ver. Mas tá com 2000 PSI agora, tá? Quase que acertei o alvo lá, né? 160 joules, já deu 7 tiros. Tá com 1900 PSI. O paulado foi tão grande que saiu um ar aqui por trás aqui, ó, um briche, mas é normal. Já deu 8 tiros. Tá com 1500 PSI. Sabia que ia escapar o ar, muita descarga de ar, né? 9 tiros. R$126,00, já começou a cair a pressão. R$193,00. Ó, dá mais um tiro, dois tiros ainda, mas já caiu bastante a velocidade lá. O que, que eu vou fazer agora? Agora eu vou colocar o remoto, gente. O remoto está regulado para 2000 PSI. Vocês vão ver só agora a diferença. Eu vou trocar o álcool, vocês vão ver só a diferença de agrupamento com o cilindro regulado, tá? Você vai ver só que as velocidades vão se manter praticamente iguais, ok? Aguarda aí. Oi, pessoal. Agora vamos analisar o gráfico da Bocuda 2 com o cilindro original. Vocês vão com o primeiro tiro aqui, foi com, começou com 154 metros, 62 joules, aí foi subindo,
Foi subindo, subindo, subindo e atingiu aqui um pico de 243 metros por segundo. Bem aqui nesse pico, ela estava com 2.000 psi. Depois ela deu mais um tiro de 160 joules, 247 metros por segundo. E depois mais um disparo de 154 joules ou 242 metros por segundo. Depois tem uma queda aqui um pouquinho mais acentuada, que cai para 219 metros por segundo, 126 joules. Então, se eu fosse, no caso, usar o cilindro nacional sem regulagem de saída, sem vazão, com certeza eu colocaria 2.000 psi e daria quatro tiros aqui de 130 a 160 joules. Então, esse é o ponto doce desse cilindro, né? Seria de 2.000 psi até mais ou menos 1.200 psi. Você pode ver que é uma arma que trabalha com uma pressão muito baixa, que 2.000 psi é muito baixo, mas ela te dá muita energia, ela te entrega muita energia com 2.000 psi. E depois começa a cair. Então, se eu fosse utilizar ela com cilindro nacional, com cilindro pequeno, 140 cc, eu nem colocaria 200 bar, colocaria apenas 2.000 psi, que dá em torno aí de 140 bar, 150 bar. Aí sim começaria a disparar. Então, ou seja, é uma arma que para você ter máxima potência nela, você nem precisa encher ela completamente, tá? Isso foi o que o gráfico está dizendo aqui para a gente, tá bom? A máxima 247, média 208, mínima 154, tá? Máxima de energia 160, a energia média 116 e a mínima 62 joules. Bom, é isso aqui que a gente consegue entender nesse gráfico do cilindro nacional apenas.